Olá pessoal, bem-vindos a mais um Crónicas de Farajil. Nós somos os Rola Prayer aqui no canal do Rola Iniciativa. Hoje conseguimos ter a equipa toda já desde o início. David, agora é contigo. Força. Ok, vamos embora. Última sessão, depois de já estarem nesta aldeia, foram conversando com alguns dos membros e os membros do Sunblade barra Nameless Mist fizeram alguma insistência para ver as minas e procurar as possíveis pessoas que podiam estar escravizadas. A chefe da mina, que digamos é a pessoa que controla tudo, diz que nunca viu ninguém entrar lá nessa condição. São só membros das pessoas que vivem aqui. E após correrem alguns túneis, após ela mostrar as zonas habitáveis dentro da mina, descobriram uma parte que estava fechada por ordens do chefe. Onde efetivamente haviam lá pessoas que estavam a trabalhar com condições deploráveis. Houve um choque entre, digamos, um ferreiro que ao mesmo tempo estava do lado do anterior chefe, já falecido, que aprendeu eventualmente a ficar quieto e a deixar-se levar. De facto, se o chefe punha ordem nisto e eles deram cabo do chefe, se calhar convém ficar quietinho. Era mais a ideia dele. Entretanto, apresentaram-se. Houve aqui um breve momento de incerteza entre alguns membros do grupo e um indivíduo em específico, um Firbolg, devido a um sonho muito estranho que tiveram. Mas isso é algo que eventualmente há de se avançar mais para isso, quem sabe, se eles quiserem. E ficou-se por aí. Saíram da mina e as pessoas agora estão livres. Existe também um agora, eu queria explicar, é um Barrosan, que é uma raça taurina, que também estava preso. E que apresentou os seus eternos serviços, uma vez que este povo tem uma antiga crença em que quando a tua vida é salva, tu deves a tua vida a essa outra pessoa. Portanto, e é isso que ele pretende fazer. E ficamos aí, em conversa, dentro da casa do chefe, onde depois foi, para tentar apanhar mais alguma coisa, entre as quais vi algumas coisas nojentas, como as coleções dele, vi algumas cartas que foram identificadas como sendo de Angus, um dos membros de uma das casas de Cradgive, e agora vamos ver o que é que vai acontecer. Vocês tinham ficado ainda na casa do chefe? E estavam a falar entre vós. A Cecília estava ali um bocado à vossa espera que se despachassem, aliás, de ver aquilo que tinham para ver, para poder fechar a casa. Há mais alguma coisa que vocês queiram ver aqui dentro? Eu, para mim, já está tudo visto. O Firewall também, para ele também já tem o que eu precisava. Tu, Jacó, lembra-me, tu chegaste a fazer Detect Magic aqui, não chegaste? Cheguei, fui. Ok. E era só a taça que dava, não era? Ok. Então vamos embora. Se não há mais nada aqui que o pessoal queira.
Temos agora um grande problema nas nossas mãos, que é temos que ver por causa do Angus, porque ele não é boa pessoa para chegar aqui a esta cidade, não ver quem ele deixou no comando e não fazer nada aqui às pessoas. Eu, para mim, ficar onde ele dá os cabos dele. Eu acho que deixa-me ver, diz o Lance. Já, ainda a pegar no gajo, no ferreiro. Não é o ferreiro da cidade, mas é o que estava lá na caverna. Eu acho que este menino, e ele aponta para o gajo que está a ser agarrado por ele, nos pode ajudar muito nisto. Como Ele é o assim? conhecido dele. Será que ele sabe alguma coisa que não está na carta? Algum sítio por onde ele venha? E o gajo, entretanto, dá-se um sopapo no outro. Ei! Tu conheces o Angus? Ele já veio cá mais vezes? O gajo olha assim com olhos muito abertos. Ele olha assim à volta, vê toda a gente, vê a Cecília. Não veio cá à aldeia. Aparecia ali mais abaixo, ao pé dos caminhos, passagem para baixo da montanha, e o chefe ia lá até com ele. Mas fora isso, não sei mais nada. Sempre que ele veio cá, foi aí que eles se encontraram. Basicamente é onde vocês lutaram com os outros. Sim. Ele está a parecer verdadeiro no que está a dizer, ou não dá para perceber? Podes tentar lançar um insight. Faz com vantagem que eu fico-te a ajudar. Vantagem, então vou lá outra Sim. vez. 17. Ver que eu tenho os dois castes. Ai, ai, ai. Ok. Parece que ele está assustado. Ao que parece, o pensamento deste gajo vir cá está-lhe a causar algumas preocupações e algum medo. Já percebi que ele não nos vai dar nada a bem. Vamos fazer isto a mal. Sim. Posso Duvido prender algo até por que. uma venda? Não é preciso tão. Coisas tão. Não é preciso uma aproximação tão violenta nisto. Ok, fica para a próxima. David, até que fote. Ok. Tens aí no
mas chato. Um quilómetro de texto, mas tens aí. Um quilómetro, já. Yeah. Yeah. Eu basicamente, a primeira coisa que me dá é os pensamentos. Os pensamentos superficiais dele são: eu tenho que fugir daqui e nunca mais ser apanhado por estes gajos. Sim. E tu percebes que estes gajos são Angus e companhia. Ok. E a morte do chefe é muito má, porque eu finalmente estava a conseguir ganhar alguma posição ao pé dele. Portanto, vou ter que começar do zero noutro sítio. Quem sabe... Não quero de give, mas... Talvez uma cidade circundante, ou uma aldeiazinha, ou uma vila aqui ao pé. Isto é os superficiais. Ok. Faz-me... Ele não me está a dar exatamente aquilo que eu quero. Faz-me um exame saving throw, se achar. Ok. 8. Ótimo. Pronto. Mais alguma coisa? Sim, ainda estás só nos superficiais ou já queres aprofundar mais? Isto já é para aprofundar. Já é para aprofundar. Ok. É para aprofundar. Ok, para aprofundar. Aquilo que ele está a pensar mesmo já é esta noite, assim que tiver a oportunidade de bazar. E arranjar a vida no outro lado. Ou seja, basicamente é aprofundar o superficial. Portanto, tu consegues perceber os planos que ele está já a arranjar, que é para... Eu posso me fazer amigo deles, eles se calhar podem confiar em mim, como eu tenho dado informação, eles se calhar nem vão dar para mim a fugir. Não parece má ideia. Eu pergunto-lhe... Como é que tu vieste aqui parar com o chefe da aldeia? E não quero saber o que é que ele me diz, eu quero ver exatamente o que é que ele está a pensar. O que é que ele está a pensar? Sim, eu suponho que... Tu vês ali... Detetas ali uma memória da parte dele, ele te dá assim um sorriso, em que eles enganaram esta aldeia. Em como o chefe era membro do... Deixa-me só buscar aqui um apontamento. Amigo, mas este Angus é realmente é quem? Se calhar o Canan não conhece nada deste Angus, pois não. Primeira vez que eu estava a ver. Ok. A história basicamente é em que eles convenceram-nos que o chefe era um longo relativo de um tal Burin Darksteel, do clã Darksteel, que ele estava a tentar encontrar alguns antigos membros e disseram que aqui havia um clã que era No Steel, e quando não conseguissem provar que eram efetivamente dessa linhagem, estes sentidos de clã e de honra começaram a tirar assim areia para os olhos e a assumir, digamos, a liderança aqui deste povo. Ok. Que é muito basicamente é um clã que eles querem revivar aqui nesta aldeia. E é isso que tu detectas. E eu pergunto-lhe como é que tu conheceste o Angus. E novamente, ignoro o que é que ele me está a dizer e só quero saber o... Exatamente. Eu conheci o Angus através do meu pai. Ele é declarado Give. E ele
Nós somos de uma família que está absolutamente anexada à Casa dos Segredos, da qual ele é o líder. E foi assim que ele começou a dar-me algum trabalho e eu comecei a ter alguma importância dentro da casa. Aquilo que ele te diz é mais ou menos o mesmo. Desta vez ele não está a esconder nada. Okay. Mais alguma coisa? Eu viro-me para trás e digo para o resto do grupo. Eles basicamente enganaram a aldeia toda e ele conhece o Angus através da família dele e estava até certo. Mas a Cília é dizer. A Cília aponta para um estandarte que está mais ou menos no centro da vila. Então quer dizer que aquilo é mentira? Sim, eles não são Dark Steel. Ele, pelo menos, eu aponto para o homem. O gajo é de Cradgiv, não tem nada a ver com esta linhagem. E nós a pensar que estávamos tão perto. Perto de quê? De conseguir encontrar algum membro da linhagem de Durin ou Eldrada, os originais. Gostava de poder ajudar com isso, mas também não conheço ninguém. O Roger Lore, pronto, ele está a ouvir esta conversa. Pelo que eu percebo, o Angus é um anão, é isso? Sim. Um outro anão, sim. E pronto, e este grupo já o conhece. Como é que ele o conhece? Eu pergunto à Mine. Então, mas esse Angus vocês conhecem de onde? Conta resumido. Tivemos uma missão em Cradgiv e ele, digamos que foi uma das pedras do nosso sapato. Não dá para tirar essa pedra do sapato agora? Tu ouves um tiefling assim com pele laranja a dizer, bem, isso seria ótimo. Mas eu acho que ele não se deixa ver. Eu acho que ele está inserido no contrato que a gente assinou. Ah, ok. Eu viro-me para a Cecília. Espera, eu antes de eu viro-me para o resto do grupo, querem saber mais alguma coisa específica? Para mim não. A Cecília olha para ti e pergunta se ele realmente conhece alguém ou viu alguém apresentar-se com o nome de Dark Steel no passado. Embora ele tenha mentido, pode ser que conheça alguém que ajude. Eu viro-me para ele e pergunto-lhe, conhece alguém? O nome Dark Steel? E novamente, o que é que ele está a pensar e não o que ele está a dizer. Aquilo que ele está a pensar coincide com aquilo que ele está a dizer. Portanto, ele já percebeu que o mentir aqui não lhe vai dar muitas benesses. Ele está a tentar cair nas vossas boas graças. E aquilo que ele explica é que não em Cradgiv, mas numa viagem aos anos que eles fizeram,
Aquela magnífica ilha de onde vem o senhor Corrivas e de onde vem a tal, existia lá um anão com esse nome, que vivia lá escondido, porque em Cradgiv havia um clã que tinha esse nome, que foi expulso, e eles decidiram mudar de continente. Mas encontraram aquela ilha e decidiram ficar lá. Ele, entretanto, pagaram-lhes uma boa quantidade de dinheiro para ele mudar o nome e para nunca falar nesta transação. E levaram um dos filhos com eles para garantia que ele de facto não dava com a língua nos dentes. Eu viro-me para a senhora e digo-lhe, o que ele está a dizer é verdade. E onde é que está esse filho? Esse filho está neste momento com o Angus. Ou supostamente estaria com ele. E esse filho costuma vir com o Angus aqui? Quando o Angus vem aqui à sala? Não sei. Ele é, digamos, uma das pessoas que trata das escavações lá daquela montanha. Portanto, eu não sei se ele vem com ele. Então, mas tu acabaste de me dizer que o teu chefe encontrava-se com o Angus à porta da cidade? Sim, com o Angus, não com ele. Ah, ok. Então, por isso que eu perguntei se o Angus costumava vir. Então, quer dizer que o Angus costuma vir sozinho? Uhum. Ok, estranho, mas ok. É aquela merda de anel que ele tem, o gajo consegue aparecer do nada. Ok, tá bem. Ok, eu suponho que neste momento já tenha passado um minuto. Sim. E o feitiço desaparece. Eu viro-me para a Cecília. Mantém este gajo debaixo da guarda. Ele está a planear fugir. Chega lá, olho para ti, mas com o ar bem surpreso. Não estou nada. Eu agora estou aqui e quero aqui nas vossas boas graças e mostrar sim, que... Sim, eu sei. Eu vi o que é que tu estavas a planear. Eu... O gajo fica com aquela cara de típica de frustrado. Nós precisamos de... Eu ver-me para o resto do grupo. Nós precisamos de falar todos. Cecília, há algum sítio onde a gente se possa... Onde possamos ficar? Deixa-me ver. Melhor se calhar prendermos este homem aqui. Talvez à porta da igreja. Há lá uns anéis onde se pode prender com os bilhetes. E guardas à volta deles, faz favor, mas. Eles chamam os guardas. Da minha confiança. Ok. Venham comigo. Ela leva-vos à casa dela, que é esta aqui. É o número 5. Numa casinha lá ao lado tens uns quantos guardas sentados a fazer vigia. E ela chama os dois
Levem este gajo e prendo-me nos anéis da. À entrada da. Os anéis dos cavalos. Para ficarem bem presos e não saiam de lá até eu voltar. Eles fazem assim um sinal, agarram nele com alguma força e levam-no o caminho abaixo. Estou a começar a gostar mais de anões. Bom, isto é a minha humilde casa. Ela abre a porta e é realmente humilde, mas no sentido de decoração. Lá dentro está cheia de coisas e coisinhas, presuntos, etc. Não. Digamos que o chefe da mina tem boa vida. Tem uma mesa. Se quiser, eu espero cá fora. É só dizer. Ok. E ela vai buscar uma gaveta, um cachimbo e um bocado de tabaco e senta-se lá fora. Quem é que vem? Para aqui. Eu. Alô? Eu posso. Ok. Peço desculpa, é que eu deixei de ouvir de repente. É. Também. O Roslar também. O Kidoki. Então, espero que esteja todo lá, toda a gente. O resto da malta também vai, incluindo a Carly. Okay. A mesa dá para quase toda a gente. Dá para buscar uns banquinhos e apertado. Conseguem caber todos. Eu posso me sentar em cima de um balcão qualquer, que ela é. Ela e a Stifling são as únicas que devem caber facilmente em cima de balcões. Sim. O resto é só o pessoal com... Ou grande mesmo de grande. Ou tudo cheio de armadura que, caraças, ocupa um bem espaço. Yeah. O Frof não é gordo, pá. Não, mas ocupa um espaço, graças. Ali deitado no meio, tipo tapete. E então, diz lá. Ok, temos três dias até o Angus. É três dias, não é, David? Três. Três dias até o Angus vir para aqui. Muito resumido, para quem não sabe quem é o Angus. Pronto, como eu disse, ele foi uma pedra no nosso sapato quando nós estivemos em Kradgir, pelo simples motivo de que para além de ter mandado raptar um dos nossos grupos e basicamente ter-lhe dado quase um enxerto de porrada, ele basicamente era uma barreira à nossa missão que nos tinham pedido na guilda. Eu olho para o Krennan e o Taurus e digo-lhes com uma cara bastante séria. Tudo o que foi discutido aqui não é para sair daqui. Se sair daqui, nós sabemos quem é que deu com a língua nos dentes, portanto. Eu posso ter um cérebro pequeno, mas não sou estúpido. Ok. Perfeito. Por acaso é o contrário, tens um cérebro enorme. Pronto, ok. Os gajos são muito cabeçudos. Certo? Ok, perfeito. Eu sinceramente desculpa, deu uma grande branca agora. O Angus está inserido no contrato que nós assinamos. Não é contrato, não lhe chamamos assim, que isso tem conexões. É um
uma aliança de isolantes, sim. Pronto. Ele está incluído na aliança que nós pertencemos, sim. No entanto, há o belo do loophole que nós deixamos, que dizia lá, deixa-me ver, a aliança está aqui ainda, David? Está tudo aqui. Está no journal? Não. Está. Não, está nos handouts. Sim, está no journal, mas é handout, sim. Está aqui. Deixa-me só... Relevant information. Sim. Eu lembro-me que nós tínhamos posto libertação, objetos, contratos, qualquer... Então, familiares e coisas, contratos de pessoas... Ok. O 3.9, que basicamente fala que não há hostilidades entre os membros da aliança, nada implica a que nós não peçamos a terceiros que o façam por nós. E eu neste momento olho para a tal. Para tal. A tal. Ok. A tal não assinou? A tal não assinou porque a tal decidiu não assinar. Pois, por isso é que eu estou a dizer. A tal não assinou. Vocês os dois, eu ponto para o Krenan e para o Taurus, também não assinaram, portanto estão fora dessa aliança. Interessante. Sim. Portanto, podem fazer essas hostilidades por nós, porque tecnicamente nós estamos com as mãos atadas. Ou seja, se eu preciso, posso lhe dar uma traulitada. Se eu preciso, posso lhe dar uma traulitada e não acontece nada à aliança. Vocês sentem assim um toque na costa, nas costas de todos, e de repente aparece aquilo que vos parece, como é que eu ia te explicar, é uma espécie de uma pessoa com asas assim arruivadas, com uma armadura de plate, um cinzento muito escuro e com uns cornintes para cima. E com um sorriso assim um bocadinho devilish. E ela olha para ti, menina, e diz, pergunta-te assim: quando tu estás a dizer em hostilidades, é contra o Angus? Uhum. Sim. Mas eu... As hostilidades é entre vocês e nós, diabos. Mas a questão é que o que foi assinado... O Angus não é membro desta aliança. Ele não assinou nada. Ele faz parte dos associados do Corrivar. Yeah. Ou não faz? Se ele faz merda, quem vai pagar é o Corrivar. Portanto, é... Epá. Então se calhar convém falar. É o mesmo que nós todos contratámos um pequeno exército... Mercenário, de mercenários, e dizer para entrem pela cidade adentro e bem ter com o Corrivar. Dá a mesma porcaria. É. Ah, mas eles não assinaram. O que é que isso interessa? Vocês contrataram suas bestas estúpidas. Estão tão implicados. Estão implicados, dumbasses. Isso é a mesma coisa. É. Ah, ele não assinou o contrato, mas ele está a trabalhar para ti, estúpido. Faz todo o sentido. Pretty much it. There we go. O que eu quero dizer é... Pois, mas agora que falam nisso, realmente faz algum sentido. Ele acaba por ser um associado, embora que seja um associado do outro lado, do lado inimigo. Então, os associados que estamos aqui a falar seria contra aquele gnomo, contra vós, contra ele próprio, esse Corrivar que vocês falam,
Mas este Engels não me parece que de facto se inclua nessas hostilidades barradas. Mas sou só eu a falar, não é? Pois é, que o problema é a questão dos associados. E nós sabemos que ele é um associado do Corrivais. Quer ele esteja. Ou será que o Corrivais é que é forçosamente associado dele? A questão é essa. Eu estava lá, eu ouvi, e digamos que esse Corrivais, segundo o que ele não me disse, está forçosamente a trabalhar para aquela troll. Do nada aparece a Anja. Tenham cuidado com o que ela diz. Ela diz algumas verdades, mas cuidado. Eu também estou a pensar se ela não está a fazer com que nós aceitemos o que ela está a dizer e depois lá se vai à aliança com o Caraças. Ela tem razão numa coisa. Segundo o que nos parece, esse Corrivar está associado à Troll. E ainda está associado à Troll. Eles não estão associados a partir de um ao outro. São apenas colegas, entre aspas, vamos dizer isso, forçados, mas são colegas, não são necessariamente associados um com o outro, não têm necessariamente o mesmo objetivo, embora supostamente esse Corrivar esteja a tentar fazer isso, mas ela vai apontando o dedo para a diaba, assim, não viste? Eu olho para o resto do grupo, o que é que vocês querem isto é tudo fazer? Muito complicado, sabem? Não é uma coisa fácil, é uma decisão fácil. O Rojalor vai aspirar para o resto do grupo, para o resto do grupo mais antigo, e vai dizer que eles cedirem, para ele vai estar bem, visto eles terem mais conhecimento do que ele da situação toda em geral. Mas olha, bom, à volta, o que é que acham de falarmos diretamente com o Corrivar? Já que ele se mostrou relativamente calmo nestas situações. Ele diz assim, tu tens aquela pedra com que podes falar com ele, portanto. Sim, eu sei, mas sabes aquele ditado, aquele dizer, não sei se é como ditado, como, que é a calma antes da tempestade. Uhum. Eu acho que o Corrivar agora neste momento está assim. Eu acho muito estranho ele ter aceito tudo muito bem. Eu também não confio que nossa segurança esteja a 100% quando voltarmos para Francastelo, mas pronto. Não sei. Eu estava preocupado também com a integridade física do gnome, mas aparentemente eles são amiguinhos de infância, portanto. O que não impede nada. Pois. Uhum. Já ouvi histórias de pais matarem os filhos de propósito só para garantir o seu lugar no reino. Não me espanta. Bastante normal. O Rosa Lourdes pergunta se não há nenhuma maneira do Angus ficar fora da proteção ou ficar tipo em fora da proteção dessa guilda ou sei lá o quê. Está a apontar a mim. Só se ele for contra aquilo que. Interrompo. Só se ele for contra o que está no nosso tratado, no nosso acordo. Se ele for diretamente contra isso,
Provavelmente é... excomungado. Então, digamos bem. Que é... caça aberta. Uhum. Mas é isso, então, que, é isso que já tínhamos mais hipóteses de ações. Sim, mas tendo em conta que quem está a vigiar este tratado, quem está a manter este tratado entre nós, aqui comuns, mortais, são seres com um nível de poder que mais depressa eles o apanham e fazem arrepender muito depressa ele ter ido contra o tratado do que nós o conseguimos apanhar. Quer dizer, não se ele admitir abertamente à nossa frente que o objetivo dele não é o mesmo do tratado. E ele aí é caça aberta para nós. Sim, mas até os próprios... epá, até os celestiais e o demónio, Devil, lhes dizerem diretamente: olhem, este gajo já não é protegido pelo acordo, façam o que quiserem dele. E tendo em conta como isso pode ser usado contra nós, eles podem muito bem dizer: ah, nós não dissemos que ele estava sem a proteção do acordo, vocês agiram antes de nós darmos a nossa palavra. E, epá, com este tipo de seres, vale sempre a pena precaver-nos contra estes pequenos addendums a regras e etc. Pois é, a minha ideia era enforçar o ângulo a fazer alguma coisa ou dizer alguma coisa e que ficasse fora das boas graças lá do tratado. Gostei dessa ideia. Agora o quê? Se calhar vocês é que já têm mais informação. Uma coisa é certa, ele a mim e ao Barrosan. O Barrosan, ele não nos conhece. Já podemos tirar alguma vantagem disso, não sei. Então, pera, por exemplo, se eu ou outra pessoa que não tivesse no contrato fizesse um acordo qualquer ou contrato com alguém que tivesse no contrato, os outros informantes. O resto dos protegidos eram automaticamente informados. Depois interrompido a lei disse-me para aquela divinha que diz aliança. E depois deixa de continuar. Em teoria, diz o Lance, isso podia funcionar, mas... bem, nós ficamos com uma cópia, vamos lá ler isto no início. Eu posso... Não? Só para ter a certeza, eu posso falar com o Corrivar. Eu acho que é boa ideia. Ok, eu tiro a pedra... Antes de tu ligares e digo-te, e já agora, epá, já que ele de certeza que a este ponto já sabe da nossa, pronto, duplicidade. Não sabe. Se ele tem uma cópia do acordo, vai saber. Ele não sabe? Calma, qual duplicidade? Do que aconteceu para trás? Se não estou errado, até há pouco tempo nós não sabíamos que o
não fazemos ideia com o que o Rivar suspeitava, quanto, e quanto muito até acho que chegava ao ponto que já sabia, nós éramos agentes duplos, estávamos a espiar e a tentar ir, acho. Ele não sabe, assim, da minha boca não veio nada a dizer aqui que éramos agentes duplos. Não. Ninguém não falou nisso. A questão é, o Câmara, por exemplo, ficou surpreso em ver-vos lá. Porque, segundo o Correio Vardy tinha dito, vocês andavam a fazer as missões próprias. Sim, nós estávamos, tecnicamente nós estávamos a passear. Nós estávamos de férias. Exatamente. Nós fomos para ali porque o Rui Bart escolheu-nos a nós, não foi por... Exatamente. Não fomos nós que escolhemos e quisermos ir para ali porque estávamos à procura, portanto, de alguma coisa. Calhou! E a Diaba novamente fala convosco e diz, pois é, o Rui Bart acaba por ser uma... Um bom alívio, não é? Ela se ri novamente. Epá, eu aqui fazer um bocado de metagaming. De certeza que o Corrivar não sabe. Eu não estou aqui a ver os meus apontamentos, nada escrito, mas... Nós não sabemos. É, lá está. Eu não tenho a ideia... Ele não nos deu... Não foi ele, mas que durante o... Ou foi um bocadinho antes, ou durante este tratado, que... Epá, eu fiquei com a ideia que o Corrivar ia saber, ia ficar a saber, ou que já tinha uma noção. Nós éramos agentes duplos, estávamos a trabalhar para ele, mas também estávamos a trabalhar para outros, a espiar o que é que ele estava a fazer, ou tentar descobrir. Okay, sim. O máximo que ele pode saber é em relação ao que aconteceu em São Montinho. Por causa do chefe da guarda que ainda está preso com o Blue Guy e de repente, pelos vistos, não se sabe como, contratou a tal, e só que, no entanto, deu para perceber que a letra do contrato com a tal é uma letra fancy, a disfarçar que não é. Portanto, é possível que ele saiba... que nós tentámos, por isso é que eu estou a dizer que eu não estou 100% segura de que ele não vai tentar fazer alguma coisa contra nós quando a gente voltar para o castelo. Porque nós até agora temos estado a cortar-lhe todos os planos, seja os planos para parar com a... para travar a forja, seja os planos para... para ele tentar ganhar poder. Nós temos estado a travar tudo. A questão é que, se calhar, agora só vamos tentar travar os planos dele tentar ganhar poder à força toda, se calhar. Mas isso até lá a gente não sabe, nem ele sabe, né? Portanto, mas que é uma conversa que precisamos ter com ele, é. Em parte. É, não vamos já mostrar, pôr as nossas cartas todas na mesa. Sim, não convém. Isto vai dar um belo resultado. Seria melhor... Epá, na minha opinião... Seria talvez melhor... será arriscado, mas neste momento vai ser inevitável. Ele vai descobrir... Vai inevitavelmente descobrir. Era tentar pôr-nos à frente disto. Talvez, não sei. À frente disto, como assim? Antes de chegarmos a Francastelo. Epá, ele é assim. Ele
Eu estou a especular que ele tem uma cópia do tratado. Ou que ele tem o conhecimento do tratado. Visto que é um dos nomes que está lá. Sim, também acho que sim. Que se nós temos, ele também deve ter. Ele sabe que nós estamos lá. Uhum. Vocês viram, de facto, o Tamborã levar duas cópias. Portanto... E nós falámos com ele sobre... Sobre isto? O tratado, sim. Nós falámos com ele só sobre o tratado, não foi sobre mais nada. A questão é que ele vai saber, e sim, é que os nomes que estão no contrato que ele assinou connosco não são os mesmos que estão no contrato assinado com os... nesta aliança. Os nomes não são os mesmos, e isso ele vai perceber. Portanto... que ele não seja burro nenhum e vai perceber que há ali qualquer coisa que não está bem. O que me faz basicamente no que está no contrato, no que está no, isto é um contrato, é mais um tratado, aliança, literalmente. Sim. Ok, quem é que está a mexer nisto? Que estou a ver isto. Sou eu. És tu? Ok. É que nós estamos como aventureiros. E temos a entidade independente, temos os aventureiros, que somos nós, depois temos o Corrivar e os seus associados à parte. Uhum. Se nós fôssemos realmente, e eu estou a tentar pensar um bocado como ele, se nós fôssemos realmente associados dele, nós estávamos ali no... Por baixo do nome dele. Ora bem. Faz sentido. E o problema é que nós não estamos também como independentes. Aí, por lá por cima é que está uma entidade independente. Ponto final. Uma. Portanto, ele vai saber que não. Está uma entidade independente e pronto, acabou. E depois está os aventureiros. A tal assinou, pois. A tal não pode ser ela a matar. Porque a tal assinou. Ela assinou naquela de... Ok, eu tenho conhecimento. E concordo em não meter nestas coisas. Mas foi aquele assinar por assinar para deixarem em paz. Está dentro do... Está dentro. Está dentro da mesma. É de género. Ela David, corrija-me se estou errado. Ela assinou a curto prazo para deixarem em paz, mas a longo prazo sabe que também não pode fazer nada porque... Sim. Epá, vamos ser honestos. Exato, ninguém. Não há ninguém. Nestes aqui. Mortais. Não há nenhum mortal. Neste tratado. A tal, nós, os aventureiros. Tamborão, Corrivar, etc. Ninguém quer invocar a fúria dos lordes dos nove infernos. Ah, pois não. Ninguém quer ficar na lista negra de um deles, quanto mais de todos. O único tipo é mau e ninguém vai poder fazer tipo, isto agora é um bocado de metagaming, ninguém vai aqui puxar um Constantine e vender a alma a todos e fazer com que lhe deixem em paz porque, ai tal, se vocês querem a minha alma, andem à porrada entre vocês. Portanto, ninguém vai fazer isto, é cada um provavelmente, ficas com ele um mês e tipo, torturamos o gajo um mês cada um, bora, pronto, acabou. Portanto, não sei ele... que os diabos eram assim tão democráticos. Neste caso sim, eles são muito lawful evil, não é? Yeah. São lawful. Yeah. Mas lawful não necessariamente significa democracia. São imagina um império. Muito cuidadosos com as coisas que dizem, com o que fazem, e é sempre tudo dentro de, vamos dizer, imagina um império do Star Wars. É basicamente isso. É lawful evil. Tem, tipo, a questão é tão bem do que às vezes até prejudica eles. Eu compreendo a cena do lawful, só que se pensarem bem de uma certa... esqueçam. Não vamos entrar em tangentes filosóficas. Não vamos entrar em tangentes filosófico-políticas. Mas
mas também pensa uma coisa, Raziel. Nós estamos como aventureiros, nós não estamos associados a nada. Exato, nós estamos associados a ele. E supostamente devíamos estar. Portanto, eu, não, isto nós, pensando... nós estamos de férias, nós já não estamos sob contrato com ele. Yeah. A questão é essa, nós estamos de férias. Deixa-me pôr isto desta maneira. Achas que um homem como o Corrivar vai achar que só por causa que nós estamos de férias não estamos sobre a sua alçada? Não, mas é um bom alibi. Yeah, é um... Não, não. Para alguém como o Corrivar, isso não é um alibi. Isso é uma desculpa fraca a pedir castigo. É tipo, estás a gozar comigo. É, estás-me a dar uma desculpa a pensar que eu sou estúpido. Deve estar a querer que eu ensine as consequências de desculpas estúpidas como essa. E são insultantes. Mas pronto. Essa é a minha opinião. Eu não estou a ver o Corrivar. Enfim. Mas pronto, é a minha opinião. Somos um grupo democrático. Eu acho que cada aglomerado naquele contrato só se preocupa com o seu próprio aglomerado, por assim dizer. Portanto, grupo Corrivar só se preocupa com o grupo Corrivar. E acho que grupo Diabo só se preocupa com o grupo Diabo. E acho que para o nosso bem, acho que nós devíamos fazer o mesmo. Digo eu. Podemos estar todos a lutar pelo mesmo e podemos até cooperar e aceitar as sugestões uns dos outros, mas no fim das contas todas, nós temos de saber em quem é que podemos mesmo confiar e não são umas letras num papel que vão mudar isso. Digo eu. Por muito 9 diabos ou que seja. Ok, mas... Podes confiar nos diabos para manter a letra tratado mais ou menos na sua... no seu propósito, portanto. Mas como eu te disse, o problema não é... Tipo, eles, os diabos em si, cumprirem ou nós podemos confiar neles. Nós não podemos confiar neles para serem nada para além de diabos. Exatamente. Porque obrigado. Nós não somos nada para eles, sabes? Exato. É exatamente isso que eu quero dizer. Exatamente. Então, contrato concluído e cada um por si, portanto, e correto, acho que aqueles aglomerados de nome definem muito bem quem é que está com quem, digo eu. Disseste muito bem, contrato concluído. Até o contrato estar concluído. Estamos todos sobre a alçada dele, portanto. Exato. E quando não estiver, quando finalmente tiver concluído. Quando finalmente tiver concluído, quando chegarmos lá, vamos ver. Porque não porque eu duvido muito que isto. Isto vai concluir daqui a um mês. Não. Isto vai, custar. Agora, eu preciso saber é... Querem que eu fale com o Corrivar ou não? Fala e... Olha... Dá-vos a minha opinião. Eu acho que seria boa ideia. Ok. Fala com ele e até agora... Nisto tudo, já agora só uma nota. Nisto tudo, vocês estão todos a falar e a Carly está super pensativa. Ela está tipo no fundo da mesa e pronto. É porque assim, é que no mínimo nós ficamos hoje com a certeza se o Angus é ou não associado com o Rivar, porque se não for, eu espero que aqui a nossa amiga, eu aponto para a Erínia,
passe a informação aos seus superiores de que aquela pessoa não faz parte da aliança e que nós estamos, portanto, temos carta aberta contra essa pessoa. Se quiser, eu posso fazer um contacto. Com em 3 dias, suponho que tenhas mais que tempo suficiente para tal, não? Eu digo agora. Ok. Mas quê? Tu consegues saber se a pessoa está dentro dos associados? Eu consigo chamá-lo para que vocês falem com ele. Aqui não, é melhor não. Ah, entramos na mina. Não é chamá-lo cá, é chamá-lo no sentido de ele falar e vocês ouvirem. E vocês falarem e ele ouvir. Se calhar depois de falarmos com o Corribar, ou é preciso ele saber diretamente da voz do Corribar? Que essa pessoa não está dentro da. Dentro dos associados dele. Podemos primeiro falar com o Corribar, depois chamar o Diabo e ver se o Corribar está a mentir. Não só tiramos a prova dos 9, como. Uhum. Mas o Diabo pode não saber. É porque esta dos associados é muito. É muito relativa. A questão, por isso é que eu estava a perguntar se é necessário ele saber diretamente da voz, da boca do Corribar, que aquela pessoa não é associada, ou se basta nós dizermos que o Corribar disse aquilo com a prova de que a alma estava aqui e ouviu que ele disse tal coisa. Podemos fazer ao contrário, mas então nesse caso chamamos primeiro o Diabo. Mas é isso que eu preciso. Mas é isso que eu estou a perguntar. Eu quero saber se o Diabo precisa de confirmação da própria boca do Corribar. David, responde, por favor. Já é a terceira vez que eu pergunto isto. Desculpa, não estava aqui com outras coisas. Eu começo a estalar os dedos assim à frente da cara da Diaba, que já vi que ela está noutra. Oi, responde. Pergunta-me lá outra vez, desculpa, é que eu estava aqui a fazer outras coisas e. Estava a ouvir em segundo plano. Sim. Eu tinha perguntado. Sim. Se os teus superiores precisam de saber da voz do Corribar que aquela pessoa não é associada dele, ou se eles aceitam nós dizermos contigo como testemunha de que ele disse isso. Não sei. Melhor eu confirmar primeiro com ele. É pá, chama o Diabo primeiro, então, por amor de Deus. Então, olha, chama o Diabo. Chama okay. Os seus superiores. Vocês veem ela. Essa cara daquela lâmina que ela tem. Ela faz assim uma espécie de uma punção na mão. E com o sangue em cima da mesa começa a fazer umas formas. E essas formas acabam por ter uma luz assim meio alaranjada, com um fumo assim preto à volta. E de lá sobe uma cabeça. E vocês reparam que é o pequeno Buda Verde. What? Vou-vos mostrar o que é que aparece. O Froff caga-se todo. Exatamente. Só a cara dele. Só a cara dele, né? Só a cara dele. Olá. Que ainda é mais assustador. Que é diferente. Olá. Sim, porque me chamaram e ele olha para a alma. Precisamos saber uma coisa. Há uma pessoa que nós estamos com dúvidas se está agregada ao contrato ou não. E nós precisávamos saber se tu aceitas se aceita que nós digamos simplesmente que a pessoa acima, a pessoa que está no contrato, nós dizermos, olha, a pessoa disse que essa pessoa não está inserida,
ou se precisa de ouvir diretamente da voz dessa pessoa, que essa pessoa não está a escutar. Espero que tenha feito sentido. Sim, sim, perfeito sentido. Ok. Aquilo que... É uma pessoa que está à parte de tudo isto e que não assinou qualquer aliança connosco, é isso? Faz parte de... Está dentro do espectro de associados. Em que sentido? Qual é a posição dessa pessoa? Ouve lá, homem lesma. O problema é este. A gente quer saber quais são os requisitos para ser um associado. Basta eu dizer, olha, aquele bacana está-me a ajudar e ele está protegido sobre o contrato, ou é preciso algo mais? Quem está protegido sobre a aliança, reforço, a aliança, é precisamente quem assinou. Ou quem vem mencionado a questão dos seus associados é uma situação temporária, porque tal como eu tinha indicado, convém eu ser contactado o mais depressa possível com o nome de todos os associados de forma a que possam assinar de sua parte. Ok. Portanto, para já são seus associados, é uma parte que ainda está em tratamento. Muito bem. Quer dizer que ele tem carta branca? Precisamos perguntar nada. Tanto que não é assim essa a interpretação possível, falam que eu falo. Com o Rivar ou com o Gnome, ele certamente poderá ajudar com os nomes e as pessoas que devem assinar. Ou então eles que falem comigo, eles têm. A questão é, como essa pessoa ainda não assinou, precisa de saber que pela boca, portanto, digamos que do Lorde Corrivar ou do Tamburã, se essa pessoa faz parte dos associados ou não, ou basta nós dizermos, olha, eles disseram que essa pessoa não faz parte dos associados. Se a pessoa não assinou, não faz parte dos associados, excepto... numa situação temporária. Eu não estou a ver a pessoa em 3 dias assinar esse contrato, mas Menos. Já agora, acho... como é que uma pessoa assinava o contrato sem nós todos estarmos presentes? Novamente o castelo, nós somos todos transportados automaticamente para o castelo, certo? O castelo permite isso. Ok, vai ser interessante. Ok. Não parece que ele em 3 dias vá assinar nada, mas... Mas efetivamente isto é tudo para quê? Nós queremos saber... Temos que fazer uma confirmação. Qual das linhas é que está em dúvida efetivamente? O problema é o seguinte, homem lesma. Nós queremos saber os requisitos de associado. Nós queremos perceber... Tipo do Froth. Que nós queremos. O outro. Tu vês tipo uma mão a querer sair e o gajo aponta para ti. Me chamas de lesma outra vez. Ok. Peço desculpa. Estou certa que não pode haver hostilidades. Transformo-te numa. Não pode haver hostilidades. Não é uma hostilidade, é uma trapaçada. Uma trapaçada? Alguém quer que eu lhe dê uma marretada? Ok, senhora. Eu vir-me para o Froth e tipo, meu, tu estás realmente a pedi-la. Ok, que eu devo dar uma marretada. Ok, senhora coisa, deixa-me pensar, sua majestosa, deixa-me pensar. Diabeza, peço imensa desculpa pela minha insolência anteriormente. O que eu quis perguntar... A mim chega perfeitamente. Mas sim, continuo. Ok, amnésios. O que eu queria
O que eu queria perguntar é os requisitos para ser um associado cujo nome não está no contrato. O que eu quero perceber é, basta verbalizar uma das pessoas assinaladas no contrato, uma das pessoas legitimizadas pelo contrato, basta verbalizar que sujeito indefinido é um associado e, portanto, está sob a proteção do mesmo, ou se é preciso algo mais? E se é algo mais, quais os requisitos? Senhor ele para até quase ao fim. A única pessoa que para já não tem essa obrigação de informação e assinatura é o... Ele faz aparecer do nada um rolo de papel. Sim. Exatamente. É... Nosso Rivar, sim. Bonita! Sim. E o Frofa cena só com a cabeça. Tipo. Essa é a pessoa que, dentro do possível e o mais depressa que conseguirem, deverá incluir os seus associados nesta aliança. Ok, então é mais fácil perguntar diretamente ao Corrivar se... Mas aparentemente é a única maneira. Mas vocês estão a tentar fazer o que em específico? Cumprir o nosso contrato, senhor Amnis. O contrato é uma aliança. Aliança, peço imensa desculpa. Tratado de cooperação. Não, aliança. Nós especificámos que aquilo era uma aliança e não um contrato. A aliança, aqui está. Licença de não agressividade. Vocês estão a ter algum cuidado com as linhas, com respeito a isso, e fico contente. No entanto, qual delas em específico? É a última, 3.9. Não haverão hostilidade dos membros desta aliança. Então, se essas pessoas não são membros da aliança, não contam exatamente como está. Daí a questão de sabermos... Se os associados não estão definidos, não fazem parte da aliança. Ok, está bem. Então, se não tiver mesmo isto, nome... pelo menos até a situação seja regularizada. Então, se a pessoa não tiver mesmo especificadamente aqui o nome, não faz parte da aliança. Precisamente. Ok, perfeito. Era só isso. Mas que hostilidades é que estão a planear? Isso agora já é connosco. Com certeza, mas não se esqueçam de... A linha... Qualquer informação pertinente à aliança e seus objetivos é ser partilhada entre os membros? 3.4? Vocês ouvem a alma dar assim um... Tecnicamente isto não tem a ver com a aliança, sem ser exatamente a pessoa. Portanto, nada do que vem a... do que esta pessoa está a fazer ou pretender fazer tem a ver esta com a aliança. Esta pessoa será um associado do inimigo? Sim e não. Possivelmente, não sabemos. Ainda. Então, ele olha para a alma, vira a cabeça para ela. Assim que souberem, ele faz assim aquele sinal de tu já sabes o que fazer e avisa-se para todos. Há alguma coisa? Tenho mais que fazer. Eu acho que não. Estala o dedo, conseguiu trazer para fora do buraco e isso desaparece. Ok. Portanto, ok, temos agora neste momento a nossa resposta. Ele não faz parte da aliança, não precisamos de falar com o Corrivar. Vamos à parte divertida? Tens que esperar 3 dias ainda. Bom. Que tem fome?
Uma Carla que estava muito calada este tempo todo, olha para vocês. Eu acho que esse Angus é muito perigoso para eu trazer cá aqueles gnomes. Se ele quer continuar a ter alguma mão nisto, nós vamos ter que fazer alguma coisa sobre isto. Mas a questão é que ele não vai ter mão nisto. O objetivo é ele não ter... Ele não ter mão, ele não ter pé, ele não ter cabeça, pronto. O objetivo é praticamente... Eu tenho estado a ouvir aquilo que vocês estão a dizer. Eu peço desculpa por ter estado calado, mas... Não, não, fazes bem. Não, eu tenho muito o que pensar. Eu até acho que eu vir-me para o resto do grupo seria uma boa ideia. Esta aldeia seria uma boa aldeia para deixar aqui a família, não? A aldeia precisa de ser protegida. Uhum. E deixarmos aqui eles, a família. Eles efetivamente são... bons protetores, entre aspas. Podemos falar com eles. Eles ainda estão lá em baixo. Sim, sim, mas deixámos-los na caravana. Nos pés da montanha. Eles vivem muito tempo, não te preocupes. Mas o que é que vocês acham? Deixamos-nos aqui? Se eles concordarem. E se ela aponta lá para fora, ela concordar, aparentemente ela é a dona disto tudo agora, não é? Eu inclino-me assim para a Carly. Carly, lembra-te. 4 dragões. 5. Se ela não concordar, ela não tem coisa. Tá? Apesar de eles serem bons, mas... Então se calhar está na hora de os trazer para cá e apresentá-los. Sim, também acho. Não, são 2 pais e 3 crianças. Isso faz 5. Confirmar aqui. Sim, são 5. Sim, são 5. São 5. Aliás, não, são 2 crianças. São 5 mais o outro. São 5 total, mais o filho do outro. Ah, sim, é isso que eu estou a dizer, sim. Então, pera, mas são dragões caromáticos ou metálicos? Isso agora. Isso agora. Dependendo da espécie, dependendo da maneira como os comportam. Nós sabemos, não te preocupes. Nós sabemos exatamente quem é que... Que tipo de dragões é que estes são. Então, prontos. Mas eu viro-me para a cara, mas também lembra-te, em princípio vão ser só 4 porque o outro vem connosco. Eu não vou deixá-lo aqui com eles, se calhar. Mas também é assim, nós ainda temos... E o que é que achas da oferta do outro dentro de dias? Ele parecia-me, pelo não. Que vocês contaram... Não, eu não vou deixá-lo com ele. Se é para ele ter uma educação, vai ter uma educação com alguém que eu tenho confiança. Ok. Eu aparentemente é uma pessoa de confiança porque não nos matou quando vocês subiram lá para cima. Isso são pormenores. Isso não quer dizer nada. Mas pronto. Vamos buscar a família e logo. Ok. Esteja lá tipo com as mãos a puxar a mão de cima a baixo e os olhos começam a mostrar aquela parte vermelha de. Dá assim um... Ok, vamos embora. Portanto, não vale a pena falarmos com o Corrivar. Ou querem que eu fale com o Corrivar na mesma? Por que não? Vale a pena tentar. Ok. O Lance diz que, sinceramente, acho que mal não faria. Não sei se ele é de confiança ou não, como aparentemente se revelou ser, mas eventualmente ele faz parte da aliança e, tal como aqui o Yabinho disse, ponto 3.4. Ok, eu tiro a pedra e contacto o Corrivar. À frente toda a gente, faça o sinal para tipo, não dizerem nada. Ok, tu usas a pedra,
e começa a chamar. Começas a ouvir um rindinho. Não, estou a brincar. Ele demora um bocadinho a atender. Entre aspas. Até que, sei lá, passado uns 2 minutos. Sim? Lorde Corrivar, peço desculpa de estar a interromper o que é que seja que estivesse a fazer. Nada de especial, estava só a ter a gente chata. Então, olha, foi um intervalozinho que agora tenho, este bocadinho. Diga-me uma coisa. Deparámos-nos com um ligeiro problema com uma pessoa que você conhece. Sim. E já é a segunda vez que nos deparamos com um problema com essa pessoa. E nós queríamos saber se essa pessoa estava tecnicamente agregada à aliança que todos nós assinámos, mas neste caso da sua parte. Essa pessoa é a Línea? A Línea é dos assinantes, que depois você está o nome do tamborão, okay. Está o seu nome e depois está os seus associados. Pois, a questão é que o tamborão ainda não apareceu aqui. Como é que ainda não apareceu aí? Ele saiu antes de nós sairmos. Nós estamos em norte e ele desapareceu. Demora assim tanto tempo para chegar aí? Não sei. Mas tenho que contactar com ele. Ok. Mas ele ainda não apareceu cá. Estranho. Disto vocês fizeram uso da pedra? Isso já foi uns 3 ou 4 dias, não foi, David? Ou não? Menos? Menos. Foi 2 dias para aí. Mas eu falei com ele entretanto. Okay. E ele deu um conhecimento geral daquilo que se passa. Mas quem é essa pessoa e qual é a situação que vocês têm em mãos? Eu muito rapidamente olho para toda a gente tipo, digo. Gente tipo só para pedir uma confirmação. Tu da Carly tens um shrug. Um encolhendo de ombros, tens de lance um encolhendo de ombros que depois se transforma num sim. E o resto das pessoas? Eu faço gesto tipo bucket, go ahead, força. Ok. A pessoa que nós estamos a ter uns ligeiros problemas, ou que vamos ter uns ligeiros problemas, é com o Angus. É que esse portamontes anda a tramar. Pelo que nos pareceu, do sítio onde nós estamos, ele estava com um contrato de escravos para angariação de armas e armaduras. Armas e instrumentos de escavação. Ok. Se calhar é para tentarem acelerar a escavação daquela estátua que ele falava. Acredito que sim. A questão é que nós pusemos fim a essa sua operação. Ele não vai gostar muito disso. Por isso mesmo. Se ele descobrir. Segundo a informação que temos, ele é capaz de vir a descobrir. E a questão é que não vai correr lá muito bem. Como pode saber perfeitamente.
Agora, eu gostaria de saber era se ele faz parte do contrato da aliança, peço desculpa, que nós assinamos. Neste caso, sobre os seus associados. E se realmente faria algum problema em ele desaparecer? Dê-me só um momento. Vou-vos ela fazer uns encantamentos. E ele depois volta. Bem. Estamos um bocadinho mais seguros. Se ele desaparecer, as duas coisas vão acontecer. Uma delas boa, outra delas má. A primeira, a boa, é que ele desaparece. É menos uma pessoa mordosa no mundo. Se bem que são duas boas e uma má. A segunda é que a operação que ele está a desenvolver naquelas montanhas fica estagnada, porque certamente esses escravos que ele está a levar para lá ou a usar vão claramente tentar fugir e isso vai atrasar o desenvolvimento. A coisa má é que se aquela que o contratou descobre ou tem informação de onde é que das circunstâncias, aí poderá ser muito mal para mim e talvez muito mal para vós, caso ela consiga identificar quem é que o fez. Eu não digo que não o façam, caso necessário, mas digo apenas que tenham cuidado em não deixar rastro. Portanto, se houverem pessoas, se vocês tiverem muitas pessoas ou mesmo poucas, tentem garantir que vocês nunca estiveram no sítio onde estão agora. Isso agora é com vocês, como querem escutar. Estou a perceber. Qualquer link que venha ter comigo vai ser muito mau para mim, porque vou perder qualquer benesse que eu possa ter agora, me permitir dando alguma informação. E digamos que me tira um bocado no espectro das coisas, em que eu possivelmente seria encarcerado e esquecido para o resto da vida, até lá arranjar outra pessoa que consiga ter essa influência nesta zona. Eu sinceramente já trabalhei muito para Dermoel para deixar isto cair agora. Mas porquê é que está a dizer que ela faria tal coisa? Ela tem assim tanto poder? Ela, a nível de poder, está um bocado limitada porque está, digamos, presa. E o primeiro objetivo dela é ser agora libertada. Portanto, ela tem pessoas a fazer coisas por ela que têm capacidades mágicas de identificar o que é que aconteceu, mas daí isso é importante não deixarem rastro daquilo que se passou. Eu conheço um bom sítio para se livrar de corpos. Ou se o quiserem matar e o matarem, convém não deixar vestígios de corpo dele. Eu conheço uma bela aldeia de carinho e baixo. Era capaz de fazer uns quantos cogres. Não conheço esta voz.
foi uma das pessoas que nós acabamos de libertar. É o nosso amigo Homem Touro. Muito gosto. E este é outro. A primeira voz foi um dos escravos que estava a trabalhar na mina para o que foi capturado pelo Engas. A segunda é uma das pessoas que neste momento está no grupo. Bem, eu por um lado, para a poder continuar... A segunda voz é uma das assinaturas que vai estar na... que está na aliança. Ok. Não se preocupe. É o que eu faço o quanto antes. Ok. Mas pronto. Então, desde que ela não saiba... Ela saberia que nós temos alguma ligação consigo? Se vocês forem descobertos por algum agente dela... A questão é, nós podemos ser descobertos por um agente dela, mas como é que esse agente sabe que nós temos ligação consigo? Ela tem agentes em... Eu digo é, se alguém for com ele, que faça parte daquilo que ela está a tentar fazer. Ok, estou a perceber. Muito. Eu não sei como é que ele funciona, não sei se ele vai aos sítios sozinho, se vai com caravanas. Portanto. Ok. Eu estou a perceber o que é que quer dizer. Porque ele sabe perfeitamente que. Tenha cuidado. Sim, sim. Ok. Pronto, ao menos já temos isso em consideração. E vamos resolver as coisas a partir daí. Pronto. Muito bem. Mais alguma coisa? Não. Ok, sempre às ordens. Pronto. Obrigadíssimo, Lorde Rivares. Até à próxima. Até à próxima. Tchau, tchau. E eu desligo. Em pré para dar cabo dele? Não percebi? Sim, é para dar cabo dele, mas se calhar o melhor era ser mais longe daqui. Carly, tu conheces esta zona? Ou alguém conhece esta zona sem ser a Carly? Onde nós estamos? Eu diria que a pessoa que melhor conheceria esta zona era a Nélio. David, qual é... Esta região é tipo montanhas ou...? Isto é tipo... Montanhas um, bosque. É uma espécie de um hills já a chegar ao penhasco. É que aqui o Froth tem uma coisa chamada Natural Explorer Mountain. Poderia-se aplicar. Isto conta como montanha, não é dentro da montanha, mas é à volta. Portanto, conta como isso. Mas qual é que é o teu plano? Existe alguma... Sei lá, podia mandar um insight para prever mais ou menos o sítio de onde ele se viria a aproximar, talvez. Aquilo que tu podes tentar fazer é um scouting para prever de onde é que vêm possíveis caminhos, etc. Ok, por algum motivo esqueci-me do que é que... É que a intenção da tua... Ok, eu vou explicar. A intenção... Perguntar, eu estou a perguntar isto porque é para saber se há algum caminho, seja o caminho um bocado mais direto da escavação para aqui para a aldeia, em que suponho que o Engas virá por esse caminho, e em vez de esperarmos que ele chegue aqui à porta da aldeia, a gente começa a ir nesse caminho e apanhamos-o a meio e tratamos a folha dele a meio.
Isto é um dos efeitos do Natural Explorer. While tracking your other creatures, you also learn their exact number, their sizes, and how long ago they passed through the area. Mas... Não sei se isto pode dar vantagem. Se isto se aplica nesta situação. Tu neste momento não estás a fazer tracking ou... Pois, é mesmo scout, é mesmo, é uma cena, eu estou lá para o scout, ou seja, é perceber as possíveis entradas para este sítio. Ok. A entrada, vamos dizer, oficial é por aqui. Mas vocês também repararam que aqui havia uma passagem. Ah, nós temos de ter debaixo do rio. Nós temos de ter... Debaixo da cascata tem uma entrada para aquela zona da mina onde estavam os cravos. Exatamente. Portanto, nós teríamos de explorar o interior também das minas. O exterior à volta disto. Mas a questão, o outro disse-nos que o Angus costumava encontrar-se com o chefe daqui da aldeia, com o outro chefe, lá embaixo onde a gente fomos apanhar. Portanto, não sei se faz muito sentido. É isso. Aqui. Portanto, não sei se faz muito sentido nós estarmos à procura de outras entradas da cidade, se sabemos que ele vai aqui dar. A questão é, se este, a minha pergunta foi, se este caminho que vem aqui dar à cidade, entretanto, até ao sítio da escavação, se é sempre o mesmo caminho que depois tem outro caminho para onde nós viemos aqui dar a juntar-se, ou se entretanto ramifica-se lá algures para outros caminhos, mas que haja um que é direto para a escavação. É isso que eu estou a perguntar. Não, esta estrada, vamos chamar assim, foi, foi limpa para poder passar veículos. É a única entrada. Portanto, não há ramificações pelo que vocês conseguiram ver, tanto que vocês subiram à volta daqui desta... David, outra coisa. Camadas. Outra coisa. Quanto... O que é que eu preciso para fazer scout? Faço um nature. Nature? Então só uma coisa. Pode-se aplicar nesta situação? Neste... Espera aí, não. Se tu na tua folha de personagem carregares em cima da bolinha de conversa... Aqui. Nessa tua feature, automaticamente aparece aqui no chat. Yeah. Nature. As coisas têm que fazer copy-paste, tá? Não, neste caso seria survival. Intelligence, investigation, nature, or wisdom, okay, survival. While in your related to your favorite terrain, your proficiency bonus is doubled if you are using one of the skills proficient with a few other proficiency bonus around them. You're not proficient. Ok. Sim, tu estás num dos teus terrenos favoritos, que é montanha. Portanto, o teu proficiency bonus duplica. Yep. Yeah. Ou seja, deve ser 3 a 6, acho. Uhum. O número de... Ok, então... Domínio da montanha. Eu domino a montanha. Eu sou o homem da montanha. Sou um montanheiro. Sou um homem montanheiro. Então, olha, o que é que tu me mandas rolar para... Um survival, mas o que é que tu estás a procurar em específico? Potenciais entradas exteriores, neste caso. Para quê? Para irem ter ao ponto onde o Corrivar, onde
o Angus vai ter aqui, ou seja, outras entradas que venham dar aqui, oh, é isso? Yeah. Ou é o contrário, ou possíveis entradas daqui nesta zona que vão dar à aldeia, é isso que tu queres saber? É exatamente, assim, proteger a aldeia é para lá que ele se dirige, certo? Não, ele okay. Vem aqui ter. Ele vem, este é o spot específico. Este é tipo o sítio específico onde ele se costuma encontrar. Desculpa, fui à casa de banho ao já. Ok, está-se bem. Então é exatamente isso. Então, o sítio que a gente sabe por onde ele vai é o sítio que eu quero prever por onde é que ele vai entrar. Exatamente. Quero fazer um raio à volta. Então. Survival? Então faz um survival para fazeres um scout aqui à volta de. Ou seja, vais demorar ainda algumas horas. Ok. Andar à volta disto. Portanto, quantas horas é que queres perder a procurar? Dás uma volta a tudo, eu diria que perdias para aí umas 8 horas. Grande exagero, mas está-se bem. Ok. Mas tu queres procurar a sério ou só dar assim uma vista de olhos a ver se há? Eis a diferença. Eu quero cortar o tempo em metade. A cena. Posso cortar o tempo em metade. A cena é que se eu olhar para. É mais fácil ir à volta da montanha do que estar a subi-la a direito e depois descer. Digo eu. E por vezes compensa mais subir a montanha, por vezes não compensa, eu quero usar um bocadinho de... Sim, ou seja, aquilo que tu andas à procura é andar à volta disto, a ver se encontras porventura outras entradas, né? Exatamente, talvez ir caso, para um... Talvez se andas só assim a ver, se andas ativamente à procura de locais para te esconderes ou para... vezes outros caminhos, etc. Eu não estou à procura de sítios para que sejam potenciais para melhor stealth. Eu estou à procura de sítios que sejam só de sítios que geograficamente parecem ser prováveis para o gajo se aproximar para mim. Não requer que eu esteja naquele sítio específico. Requer que talvez que eu tenha num ponto mais alto e olhar à volta. É isto que eu quero fazer. E perceber a geografia da cena. Nós sabemos mais ou menos de onde é que ele vem. Qual é que é o sentido de que ele vem e, portanto, qual é que é o sentido que ele vem, Mino? Ele vai daqui. Para aqui é a aldeia. Portanto, nós não fazemos a mínima ideia do sentido... Deixa-me só fazer aqui um desenhinho. Isto é a nossa posição, certo? Uhum. Não, vocês estão aqui. Na vila. Nós ainda estamos na vila? Sim, a vila okay. É o círculo que está aqui. Ok. Vamos dizer aqui... Vila. O caminho quando a gente vem é o rosa, pronto. É o rosa, sim. Ok. Epá. Alta, eu estou... Kate Sun. Continua. É. É a próxima, desculpa. É a próxima. É boa. Tchau, Francisco. Tchau, Francisco. Tchau. Pá, eu só quero subir aqui. Queres subir aí? Ok. Então, como é o teu terreno e tens essa proficiência? Um momento, David. Qual é que é o sítio que nós sabemos onde eles vão estar? Exatamente. É aqui. Vou pôr aqui outra cor. Ele vai aparecer aqui. Ok. Onde essa. Onde isso cruza com o caminho. Isto tem água à volta, né? Sim. A vila tem água à volta. Mas ele tem aqui uma cascata. Vai para aqui, para esta zona. Ah, ok. E... Ah, exatamente.
Se não protege a vila, isso não, não circunda, não. Não por isso. Não. Não. É muito é mesmo que escate depois desce. É, sendo naturalista. É, tu podes ver isso aqui. Já, yeah, é isso que eu queria perceber. Ela desce só. Eu só queria perceber se eles vêm de... Ok, ok, pronto. Eles vêm aqui da ponte, né? Eles vêm da ponte. Eles podem ir por... entrada do, da... Mas eles também podem ir por trás da cascata. Mas isso é na boa, porque nós podemos ter mais ou menos uma ideia de onde vêm. Se eu subir... Tu queres subir, por exemplo, aonde? Aqui? Eu acho que não é preciso isso, basta... Tu aqui já consegues ver alguma coisa. Não, basta dar uma grande volta e não é preciso fazer isso, não. Nós temos duas entradas, infelizmente, estão de lado ao povo. Diz-me uma coisa, tu estás a ter esses pensamentos em voz alta ou estás a ter esses pensamentos só para ti? Estou a fazer metagame, não, foda-se. Estou a falar com o DM diretamente. Estou a tentar perceber. Se tu quiseres subir e ver à volta... O quê, Marta? Desculpa. Eles só vêm pelo um caminho. Eles vêm... A questão é, ele nem sequer vem à aldeia. À vila. Ele exatamente. Não vai chegar sequer à vila. O ponto de encontro sempre foi lá embaixo, onde nós fomos apanhados. Ele não vai sequer subir à vila. Eu assumi que o gajo ia atacar a vila, pá, foda-se. A questão é, se nós não estivermos lá embaixo, ele pode tentar subir. A questão mas vai vir já desconfiado. Sim, isso está bem, mas a questão, o que eu estava a perguntar às pessoas que conheciam melhor esta zona é se, desde o sítio da escavação, que é um bocadinho mais a norte de Kradgiv, se o caminho até aqui à vila é só um caminho. Ou se há outros que depois, antes de chegar aqui à vila, se transforma num. Foi isso que eu perguntei. Que era okay. Para nós irmos, em vez de estarmos aqui 3 dias à espera dele, fazermos nós o caminho até à escavação e apanharmos o gajo a meio. Foi isso que eu disse. Ok. Era essa a minha intenção de eu saber se havia mais caminhos ou não. Aqui para a vila, se o gajo só lá vai estar em baixo, não nos temos que preocupar só mais que um caminho para a vila. Ok. Então, para a zona de Kradgiv, e nomeadamente aquela montanha que já foi identificada, há um caminho legítimo, que é a estrada que vem desde Destrier até Fricastelo, até Olgrove e depois até à entrada de Kradiv. Esse é o caminho oficial. Tem patrulhas, etc. No entanto, existem várias outras estradas não oficiais. Ok, pronto. Era isso que eu precisava saber. Há outras estradas, então não vamos sair daqui e irmos meter-nos para uma estrada e o gajo vir por outra. Vamos ficar aqui à espera. Há caminhos de cabra, etc. Está bem, daí eu ter perguntado, ele pode ir por esses caminhos todos. Portanto, mais vale planearmos aqui, não tão exatamente onde o gajo costuma parar, à espera do outro, mas se calhar um bocadinho mais atrás... E atacarmos o gajo e, com sorte, alguém há de pensar que foram bandidos na estrada que o apanharam. Ok. Então vamos atacar na zona das pedras, onde foi emboscado. Sim. Onde toda a gente foi apanhada. Temos 3 dias para fazer um plano. Sim. Para montar emboscadas, para fazer, se necessário, fazer armadilhas, essas coisas todas. Temos mais 3 dias. Uma pergunta.
O spell Minor Illusion é capaz de criar, tipo, pessoas? Sim. Sim. Consegues criar a imagem de uma pessoa, mas a pessoa não fala nem, nem nada. Nem mexe. Sim, está só ali quieta. A ideia que eu tinha é, tipo, tentar enganar o gajo criando uma ilusão do chefe. Mas já está, a questão é que aquilo não mexe, o Minor Illusion não mexe. Pessoas, para cima, se desculpa, eu estou bem cansado, estou com a cabeça noutro sítio, já só estou a atrasar o jogo. Assim, podemos parar agora e podemos ir falando agora durante o fim de semana no chat. Ok. Querem fazer assim? É, por mim. Okay. Por mim, amigo. Depois para a semana já se começa com. O ponto com foi planos, por aí. Com planos mais. Elaborados. Mais fechados. Ah, sim. Eu acho que tenho aqui esse feitiço e isto é capaz de me dar alguma vantagem. Ok. Como aquela zona de rochas. Uhum. Tenho alguma facilidade em, tipo, digamos, moldar. Sim, tu consegues transformar-te. Não é eu transformar-se. Não, nem eu transformar-me. É transformar as rochas tipo à minha maneira, uma coisa assim de género. Sim. Não, mas isso é fixe, ok. Então querem planear isto durante a semana, certo? Fazemos isso? Sim. Ok, então eu vou... Vamos agora dar a conta disto. O stream, então. Por hoje. Okay. Pessoal, muito obrigada por terem vindo. Espero que tenham gostado. Isto foi basicamente só roleplay hoje. Lá está, o pessoal planear coisas. Não é tão divertido. É um bocado mais grande, mas é coisas que são precisas. Sim, mas é. Não é questão de não ser tão divertido. É só um. Nem todas as sessões têm que ter pancada. Sim, exatamente. E não devem. E não devem. Mas pronto. Obrigada por terem vindo, pessoal. Até para a semana. Tchau. Tchau, tchau. Tchau. Fiquem bem.